Vocês viram que eu gravei pra vocês eu lavando o banheiro, né? Tava muito sujo. Eu consegui lavar ele. Eu lavei as paredes também. Não sei se na gravação mostrou, porque eu coloquei no tripé e não fiquei reparando. Tô até cansada aqui. Aí lavei ali também, ó, pra colocar os produtos, né? E é isso, ó. Ficou tudo assim limpinho. Ali eu não sei se é porque eu não joguei água direito e ficou meio ensaboado. Tem que passar um pano ali com um molhado pra tirar. Mas é isso, ó. Ficou bem limpinho, tá vendo? Limpei aqui tudo. Não mostrei pra vocês lavando aquilo ali, porque tava lá fora, eu lavei ele lá fora. Aqui também, ó. Essas manchinhas aqui. Não sai, ó. Ficou tipo que descascado. Não quer sair. Aqui também eu limpei. Aí eu arrumei aqui, ó. Lavei também o vaso, tá vendo? Vou mostrar pra vocês. O que eu ia dizer pra mim tirar aquilo é esse daqui, gente. Eu não tô conseguindo tirar, ó. Tá seco, tá vendo? Não tô conseguindo tirar ele. Passei sif, passei aquele verde de vaso, não tem? Também não tô conseguindo tirar. Aqui dentro eu lavei com a escovinha só, porque eu tô sem luva. E como minha unha tá grande, tá ruim pra me lavar lá dentro. Mas ficou bem limpinho. Vocês viram que eu deixei ele com produto, bastante produto, eu coloquei, né? E é isso, meu banheirinho simples, mas tá cheirosinho e limpinho agora. Graças a Deus consegui limpar ele todinho. Tá vendo? Agora, sentei aqui no quarto, eu vou mostrar pra vocês, porque eu, na verdade, não lembro se eu gravei pro canal esse tapete aqui que eu fiz de crochê. Foi umas 3 horas de curso, a gente deram até o certificado lá pra gente, mas aí eu aprendi só um pouquinho, né? Eles deram agulha, linha. Aí esse aqui foi o que eu fiz, ó. Ele não é pequeno, gente, ele é até grandinho. Ele dá, acho que quase um 4 azulejos desse pequeno, acho que é assim que fala. Ó, pra você ver. Só que como eu errei o ponto, eu não vou terminar ele, porque se você errou um ponto no crochê, quem faz sabe, ele emborca, né? E eu não vou consertar, porque eu não sei fazer também direito. Mas eu vou comprar linha, pra mim tá fazendo mais tapete, assim, pra mim colocar no banheiro, pra mim colocar no chão. Em vez de comprar aquele tapete que o pessoal vende aqui na rua, eu esse aqui, por mais que não ficou quadradinho, né? Ficou meio emborcadinho, mas é bem mais bonito, né? Mas esse aqui eu vou dar pra minha mãe, que eu prometi pra ela que o primeiro tapetinho de crochê que eu fizesse eu ia dar pra ela, né? Então esse aqui vai ser da minha mãe, entendeu? Eu tô sentada aqui na sala, tô dobrando, começar a dobrar essas roupas aqui, que já tem um monte de ontem que eu lavei, tá seca. E eu tô lavando roupa, gente, a máquina tá lá batendo. A cama da Mai já foi forrada, ó, não parece, mas já foi, ela já desforrou. Tem que tá indo na loja Van comprar lençol pra caminha dela, porque ela não tem lençol, sei lá, da cama dos guri. Aí tá assim, ó, tá vendo? Ali tá quebrado, quebrou a cômoda da Maélia, as duas gavetinhas quebrou. Tem que tá comprando um guarda-roupa pra mim, urgente, que era um guarda-roupa bem grande pra por ali e jogar esses negócios fora. Só que eu limpei ele todinho, gente. Tem até um pano ali, ó, tá vendo? Bem que assim, um pano, é um pano que eu tava limpando, limpei o espelho. Ontem eu tirei teia de aranha tudinho daqui, ó. Tirei teia de aranha. E é isso. Pelo jeito vai vir um frio daquele de lascar. Porque tá, o tempo tá estranho. Passando uma moto barulhenta. O tempo tá estranho, tá ventando frio, frio, friozinho lá fora. Não tá frio, tá ventando bem fresquinho. A minha plantinha tá ali, ó, gracinha. E é isso, ó, você vê, tá ventando as árvores. Então, acho que vai fazer um frio, né? Minha mãe mandou mensagem pra mim falando, ah, se você não lavar roupa, já lava, porque vai fazer frio. E como você sabe, não tem máquina que faz tudo, então, já comecei a ler. Vai demorar uns 3 dias pra secar, né? Porque se fazer frio hoje à noite, com certeza, já vai estar bem fresquinho. Esse aqui tá arrumadinho, ó, tá vendo? Deixa eu só tirar o zoom que eu coloquei. Tá arrumadinho. As roupas pra dobrar. E é isso. E as crianças não foram pra escola hoje. Virar assim pra falar com vocês. As crianças não foram pra escola hoje. Na hora que eu ia falar, um guri passou aqui e gritou. As crianças não foram pra escola hoje. Então, se você escutar um barulhinho, é porque os meninos estão aqui em casa, né? Hoje não foram pra escola. E é isso. Então, eu vou dobrar essas roupas, guardar. E encerrar o vídeo pra vocês, gente. Esse produtinho que vocês viram que eu usei pra lavar o banheiro foi esse. Eu comprei o sapólio, né? Que nem vocês viram na compra do mês. Aí, esse aqui, ó. Esse veja e esse P. Calma lá. Aí, eu usei esse aqui também pra lavar o banheiro. Esse cloro ativo.
É, o Matheus que lavou louça hoje pra mim, inclusive ele tá sujo, né? Que tem que terminar de limpar, tá? Ele que lavou aqui pra mim a louça. Olha o tanto de vasilha. Por quê, gente? Eu vou limpar tudinho aqui em cima. Vou tirar tudo isso aqui, pôr aqui na pia. Vou tirar esses negócios também tudinho. Vou dar uma geral aqui. O fogão também foi ele que limpou, tá? Inclusive, né? Não tá muito limpo. Aquela tampinha tem que limpar, mas ele tirou a comida, limpou, passou um paninho. O chão foi eu que limpei o chão, passei pano aqui no chão todinho. Olha como o tempo tá estranho. Olha lá. Não parece, mas agora são 1 hora da tarde, tá bom? E provavelmente esse vídeo vai hoje ainda pro canal. Deixa eu ver aqui que horas que é agora. Rapidinho. É, agora são. Agora tá cedo ainda, mas o que não mostrando pra vocês. Não deu de olhar aqui as horas, mas olha pra você ver como que tá. Então provavelmente vai fazer um frio sim hoje à noite. Vai tá fresquinho. Então. Vamos que vamos, né? Lavar o banheiro, lavar a roupa, deixar tudo arrumadinho. Só no frio a gente só mantém, pra não ficar mexendo com água gelada, né? Pelo menos é o que a gente pensa, né? Mas a sala tá limpa, né? Sala não tem segredo. Tô esperando meu marido ir lá na minha sogra pegar um sofá que ela deu pra nós, que me tá jogando isso aqui fora, porque esse aqui não compensa lavar. Tá muito velho já, tá meio rasgado lá, então não tem como. E é isso. E pintar essa parede de novo, né? Mas tá limpa, as crianças estão aqui assistindo. Inventei pipoca ali pra eles, tô fazendo chá. Mas tá tudo ok, tudo arrumadinho, né? O chão também já foi passado pano, que eu já lavei. Passei um pano bem passado, praticamente foi lavado esse chão. Não tá tão friozinho ainda, porque quando tá bem friozinho, tem um colchão de berço da Maeli, que eu coloco aqui pra isso ficar em cima, entendeu? Agora estão ali comendo um pipoca, tô fazendo chá. E é isso. É isso, meninos. Eu vou encerrar o vídeo aqui pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi um vídeo bem curtinho, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Então não esquece, se você não deixou o like, te gostei no começo do vídeo, deixa o like, te gostei agora, tá bom? Um super beijo pra vocês e até amanhã, se Deus quiser.